Olá, eu sou Eva, sou extensionista rural do município de São Pedro do Sul. Vamos apresentar hoje, então, uma oficina de derivados de mandioca para alimentação. Começando, então, falando sobre a importância da cultura na agricultura familiar. Então, a cultura da mandioca, ela está presente em praticamente todas as propriedades familiares do nosso estado, sendo utilizada tanto na alimentação humana quanto animal. E nessas propriedades, ela é uma fonte de renda extra ou também pode ser a principal fonte de renda das propriedades. A mandioca, ela foi eleita este ano o alimento do século XXI pela ONU, devido à importância dela no combate à fome em diversos países. A origem dela, ela é originária da região amazônica do Brasil e foi disseminada pelos portugueses para as diferentes regiões do nosso país e também outros países. A planta de mandioca, ela é constituída de folhas, hastes e raízes. Na alimentação, comumente nós utilizamos as raízes, mas também pode ser utilizada as folhas. Na região norte do nosso país, as folhas são bastante utilizadas em culinários típicos, em pratos típicos de lá. E hoje nós vamos apresentar para vocês como fazer o pó nutritivo da folha de mandioca. Então, o pó nutritivo, que é feito da folha, né? Ele é rico em proteína, fonte de cálcio e vitamina A. Como é que é feito então o pó? Aqui nós temos, né, o pó pronto. Aqui estão as folhas já secas. As folhas foram colhidas. Elas têm que ser colhidas, né? Elas têm que ter boa aparência, sadias, e ela é levada ao forno. Então, numa temperatura não muito quente, até ficar na textura de crocância, tá? Daí ele é batido no liquidificador, liquidificado e fica esse pozinho. O pó ele serve tanto nas receitas, né, como temperos também. Ele é muito saudável. Vocês as diferentes cultivares que podem ser encontradas aqui no nosso estado. Para você ter uma ideia, a cultura da mandioca ela está presente em mais de 80 países pelo mundo e totalizando cerca de 9 mil acessos cultivares diferentes. No Brasil, você tem cerca de 4.500 cultivares de mandioca e no estado do Rio Grande do Sul, cerca de 90 a 100 cultivares. Aqui nós vamos mostrar então as mais cultivadas aqui no estado. Em primeiro lugar está a cultivar vassourinha. Ela apresenta a polpa branca, ela é bastante produtiva e bastante aceita pelos consumidores. Em segundo lugar está a cultivar aceguá. Ela também tem coloração de polpa branca e tem uma camada abaixo da casca que é arroxeada, que é uma característica desta cultivar. E outras também bastante cultivadas, temos a gema de ovo, que tem a coloração amarela, bastante produtiva também. Temos a cultivar frita ou pioneira, que ela pode ser tanto cozida como cortada em rodelinhas para se consumir como chips, ficando muito parecido com batata frita. Está chegando aqui no nosso estado a cultivar BRS-396 da Embrapa. Ela é uma cultivar biofortificada. Significa que ela tem mais nutrientes na sua composição, principalmente vitamina A, o que é muito importante de ser introduzida, né, na alimentação escolar. É, vamos falar um pouquinho também do valor nutricional, né, da mandioca. A mandioca, então, é caracterizada por ter alto teor de carboidratos. A raiz é constituída por amido, água, fibra alimentar, proteínas e alguns minerais. E a mandioca também não contém glúten. Além disso, nós temos esse livro, que foi feito em parceria
Foi feito pela equipe Simone Roth, da Universidade Federal de Santa Maria, em parceria com a Emater, que trata mais sobre a ecofisiologia da mandioca. E temos o livro, também da equipe Simone Roth, em parceria com a Emater, o livro Mandioca para a Alimentação Humana e Animal. Importantes fontes de informações sobre a cultura da mandioca.